E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Richard. Vou trazer aqui o meu som aqui do meu quarto. Vou falar aí pra vocês o que tem aí. Bora começar daqui de cima. Aqui tem uma caixazinha trio, subzinho de 8, alto-falantezinho de médio, Twitter, DVDzinho multilaser. DVD não, MP5, né, que não dá DVD. Aqui do lado tem um conversor RCA e eliminador de ruídos da JFA. Tava fazendo um barulho chato, aí eu coloquei e resolveu. Aqui são os fios, desce pra cá, uma chavezinha pra alimentação. Aqui um módulozinho pirâmide de 800, muito bom. Aí ligadinho aqui Pioneer, né? Pioneer de 400, tá ligado aqui em bridge nele, tocando bacana, cara. Aqui fiozinho de alimentação 10 mm, um remote lá no DVD, na verdade um conversor, aqui um disjuntor. Aqui embaixo tem uma fontezinha que tá dando aqui, ajudando a bateria aqui para levar o som, e uma bateria LA de 65 amperes, um multímetrozinho pra ver a voltagem que tá dando. Isso aí, meu som. Tá tocando bem, já tá tocando aí uma Insônia aí, Hungria, na periferia. Tá no 2, vou dar um grauzinho aqui nele. Hoje eu quero ver esses cara preta queimar. Esses cara preta queimar. Vou mudar de música aqui. Aí, Hungriazão. Só uma palhinha pra vocês verem. O volume 5. Tá tocando bem demais, cara. Perfeito. Aí o som todo aí pra vocês. Isso aí, valeu.